Olá, turminha, tudo bem? Hoje é quinta-feira, dia 9 de julho de 2020. Vamos começar com as nossas atividades? Sim! E olha só, nossa atividade de hoje é na página 35. Vamos precisar de caneta azul e vermelho, tá bom? E cola. Então vamos lá. Para chegar até o sítio dos seus avós, Luiz e sua família podem escolher entre dois caminhos. Olha aqui o carro da família e a casa dos avós, o sítio, né, dos avós. Colhe bolinhas de papel azul no caminho mais estreito. Qual que é o mais estreito? O de cima ou o de baixo? O de baixo é o caminho estreito, aqui é o caminho largo, né? Olha a largura dessa rua e aqui ela é estreita. Então, azul no caminho estreito. Ou ele também pode ir pelo caminho largo, colhe bolinhas de papel. Vermelho no caminho mais largo, que é o de cima. Então, embaixo, o caminho mais estreito e em cima, o largo, azul e vermelho. Tudo bem? E aí vocês vão colar as bolinhas com cola, pouca cola, tá bom? Aí vocês façam as bolinhas até chegar no sítio dos avós. Muito bom, né? Muito legal. O Luiz vai passear com a sua família. E agora nós vamos fazer uma dobradura de um barquinho. Por quê? O Luiz está indo para o sítio dos seus avós e lá ele pode brincar com um lindo barquinho igual a esse. E vocês em casa também podem fazer um barquinho para poder brincar. Então vamos lá? Nosso barquinho vai ficar assim. Vamos precisar de uma folha. Não tem problema se tiver riscadinha, tá? Vamos pegar essa folha, dobrar ao meio. Vamos dobrar ao meio, marcar. Vamos deixá-la assim, um retângulo, com essa parte aberta para baixo. Agora vamos dobrar novamente, marcando com as mãos. Abre, pega essa pontinha e dobra até a marquinha da dobra. Vamos dobrar até a marquinha. O outro lado, a mesma coisa. Vamos dobrar até a marca. Aqui nós vamos ter essas duas partes, né? Essa primeira a gente vai dobrar para frente. Ó, pode dobrar. Essa pontinha que sobrou, pode dobrar para trás. Agora, com essa parte, nós vamos fazer a mesma coisa, tá bom? Dobrar para cima. Pode colocar assim também, não tem problema. Dobrei, tá bom? Para a parte de trás. Agora, o que nós vamos fazer? Parece um chapéu, né? Nós vamos abrir, mas não vamos fazer um chapéu. Vamos abrir, encontrar as duas pontas aqui embaixo e vamos marcar. Temos agora um losango. E agora, a parte de baixo, nós vamos dobrá-la novamente, olha só, para fazer agora um triângulo. Fiz desse lado, virei, vou fazer desse lado. Subir. Agora eu tenho um triângulo. E novamente eu vou abrir. Novamente eu vou abrir, ó. Está fechado meu triângulo. Vou abrir aqui no meio, encontrar as duas pontinhas aqui embaixo. E de novo eu tenho um losango. E agora, com cuidado, nessa parte de cima nós vamos abrir. Abrir e formar o nosso barquinho. Passa a mãozinha embaixo. Pode pedir ajuda para um adulto, tá bom? Não tem problema, é assim que a gente vai aprendendo, tá? E agora nós temos um barquinho.
para poder brincar e se divertir. Vocês podem colorir, escrever o seu nome, pode fazer mais de um barquinho. Viram só que legal? E agora é só usar a imaginação para brincar. Muito bom! Para finalizar a nossa aula, vamos cantar uma música. Vamos precisar de 2 colheres, tá bom? Pede para a mamãe, para o papai, para a vovó, para o vovô. 2 colherzinhas para a nossa música. Vamos lá? Que tem na sopa do neném? Que tem na sopa do neném? Será que tem espinafre? Será que tem tomate? Será que tem feijão? Será que tem agrião? É 1, é 2, é 3. Que tem na sopa do neném? Aê, pessoal! Muito bom! Essa foi a nossa musiquinha de hoje. Muito obrigada, nossa aula chegou ao fim. Tchau, tchau e até a próxima!